Ave María, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora Aparecida, abençoando os seus filhos e seus devotos, aqui na cidade de Aparecida, convidando a todos nós a participarmos ativamente da novena de Jesus.